Olá, falta pouco para começar o jogo por aqui. Eu e o Kai estamos atentos, não vamos deixar passar nada. Por favor, não coloque mudo na sua televisão. É isso aí. O jogo de hoje promete ser muito bom. E pelo barulho já deu para perceber que ele não pegou na bola como queria. O cruzamento foi uma verdadeira assistência, faltou oportunismo agora. Realmente foi um cruzamento com açúcar, Thiago. Não era bola para mandar para fora. Um gol perdido que pode fazer muita falta. Boa tabelinha. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. Diego Augusto. Impedimento marcado. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Thank you.
Neto vai de cabeça erguida. Aqui na cabine, Thiagão. O jogo tá horrível. Tá ruim mesmo. Caio Ribeiro, quero ouvir sua expectativa pro segundo tempo. Olha, eu espero que os técnicos tenham puxado a orelha do pessoal no vestiário, porque faltou futebol no primeiro tempo. Olha o cruzamento. A defesa tava ligada, levou a melhor. Deu pro gol, deu rebote, bola em jogo. Um time pelo menos está insatisfeito com o empate, mas está difícil conseguir o gol. Passe lateral para o adversário. A defesa usa a cabeça para afastar pela lateral. Substituição por aqui. Olha a bola na área. Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. Tocou de volta.
levantar a cabeça, deu nisso aí. Souza, disputa intensa pela bola e acaba o jogo. Ninguém ganhou nos 90 minutos.